Hey, I just want to say thank you for watching my video, my cover of My Michelle. I love this song. It's just, you know, it's one of my favorites. So if you enjoyed this video, give the video a like, comment your favorite parts, share it with your friends. And if you haven't already, then subscribe to the channel and then activate that notification bell. I'm also on Instagram. It's on the screen somewhere, H. Hartington. And come over, say hi, follow the page. In my stories, I'm very active. I'm always sharing a bit, you know, of my daily routine as a guitar teacher. Also developing a guitar course focused on Slash's style. And I can't wait to release that for you guys. Right now, somewhere in Greenwich, you got the castle behind me, and in the center and up we've got the Royal Observatory. It's one of my favorite places. The scenic here is just beautiful, and just out for a walk, and just want to show my appreciation for you that watch my video. So that's about it until next Friday, where we'll have another video, another Guns N' Roses tune. Why? Because we love Slash and we love Guns N' Roses. Em português. Fala galera, muito obrigado aí por você assistir meu vídeo de My Michelle, o cover. Dá um like no vídeo, comenta aí as suas partes prediletas, também compartilha com seus amigos. E ó, estamos aqui nesse lugar bonito demais, que é o castelo. Aqui a gente está em Greenwich, aqui bem no centro a gente tem o ponto zero, né, que é o Royal Observatory. Então só queria agradecer de verdade aí. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ativa o sininho aí de notificações, vocês sabem o esquema, né? Também estou no Instagram, tá algum lugar na tela aí, H. Hartington, vem dizer oi, segue a página. E nos stories sempre estou muito ativo aí, compartilhando meu dia a dia, interagindo com a galera, mostrando aí um pouco da minha vida como professor de guitarra e também como o processo de desenvolvimento aí do curso de guitarra focado no Slash, que não vejo a hora de compartilhar com vocês. Isso aí, galera. Dá uma olhada nesse cenário aí. Até próxima sexta-feira, que vai ter um outro vídeo do que? Guns N' Roses. Por quê? Porque a gente é muito fã. Falou!